Bom, pessoal, o Juliano ontem participou do programa Papagaio Falante, do Serginho Malandro. Na verdade, esse programa foi gravado na semana passada, mas só hoje que foi ao ar. E nisso, o Juliano contou alguns detalhes que não tinha contado antes, sobre a polêmica dele envolvendo o Biel. Só que o Juliano contou apenas a sua verdade. Uma inscrita do canal aqui, a Thiele, ela disse uma vez aqui que ela ficava muito chateada porque o Biel deixava as pessoas falarem dele e não vinha a público dizer algo. E querendo ou não, esse tipo de atitude acaba dando razão a quem? Ao Juliano. Se você parar para ver e parar para pensar o seguinte, o Juliano estava certo na razão dele, mas o Biel também estava certo na razão dele. Vamos analisar. O Juliano ficou muito chateado por conta lá que ele estava fazendo um favor para o Biel. Assim ele disse. Mas o Biel também ficou muito chateado ao ver amigos de longa data sendo expulsos. Convenhamos, pessoal. Qualquer pessoa que tenha amigos de verdade e saiba que eles foram expulsos de um ambiente que você foi convidado, você realmente vai ficar chateado com isso. Então, pelo visto, eu acho que nessa questão, se a polêmica foi essa, foi só um simples desentendimento, mas que acabou tomando um rumo totalmente, digamos assim, desnecessário. Foi uma grande tempestade em copo d'água, mas nenhum de nós aqui, nenhum de nós pode dizer que isso foi culpa do Biel, porque foi o Juliano que veio a público concretizando isso. O Biel ficou na dele, não falou nada. Mas o Juliano veio a público ficar alfinetando, falando. Então, querendo ou não, o fim da amizade, o final total dessa amizade, é uma responsabilidade também do Juliano. Porque foi ele que veio a público ficar falando esse tipo de coisa, mandando indireta, deixando de seguir. O Biel ficou na dele. O Biel só foi deixar de seguir o Juliano há pouco tempo atrás, quando ele fez aquelas coisas no Twitter, chamando inclusive algumas mulheres lá de determinados nomes feios, chamando algumas pessoas para os finalmente. É isso. Não estou aqui passando pano para o Biel, mas nós não podemos negar que o Juliano errou muito nas atitudes deles posterior a isso. Se ele ficasse incomodado realmente com isso, ele deveria ter chegado no Biel e falado: Biel, eu fiquei muito chateado com você, velho, por isso. Mas o Biel não falou nada e o Juliano não falou nada, e o Juliano preferiu ir a público, ficar lá, mandando indireta, deixando de seguir. Então, querendo ou não, tudo não passou de um grande desentendimento, que tudo isso poderia ter sido evitado no final das contas. Mas, infelizmente, não foi. Bom, pessoal, o vídeo é esse. Sei que algumas pessoas não gostaram de eu ter publicado um trecho ontem, mas foi porque eu fiz uma votação aqui no canal, perguntando se essas pessoas gostariam que eu publicasse, e a maioria optou para a publicação. É isso. Vou ficando por aqui, amigos. Peço desculpa por qualquer coisa e até a próxima.